Então eu vou fazer um tema aqui para o meu amigo Fábio e para o Antônio, que fizeram essa visita aí, o Toninho, e tá aí liberado para divulgar em todos os teus canais aí. É uma música muito bacana, chama Viver ao Natural. Estou um pouco rouco, mas eu acho que eu consigo fazer. Vamos lá, se não der certo a gente corta esse vídeo, né? Vamos lá então. Passagem.